participação especial do bom e velho Charlie Brown. E Snoopy e sua turma. Às vezes não é fácil passar um dia com o Snoopy. Eu tô aqui. Desculpe por estar 10 segundos atrasado. Desce pra comer. Eu sei o que você quer que eu diga, mas eu não vou dizer. Eu me recuso. Isso é ridículo. Por mim, você pode morrer de fome. Eu posso ser tão teimoso quanto você. Eu não vou dizer. Eu não vou. Ah, que puxa. Tá bom. Ah. Eu também peço desculpa ao seu estômago. Mas está cedo demais, não é?
adianta. Nada parece incomodá-lo. Dance, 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 dance! Não consegue ficar sério só por um segundo. Poxa vida! Tá bom, pode entrar. Eu vou te dar uma segunda chance.